A haste do amortecedor quebrou, ó, separou a haste do amortecedor. Estamos aqui com uma Trailblazer. Você não vai acreditar o que aconteceu com esse carro aqui. Esse carro chegou produzindo barulho, com a direção bem assim instável, né? E você passava no buraco, o carro oscilava bastante, tinha um barulho metálico. Do lado do motorista era possível ouvir esse barulho, e quando você passava numa valeta, você sentia aquele tranco, tá? Dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui é lá do passageiro, tá, galera? Tava com esse barulho aqui, dava pra escutar, né? Olha a haste do amortecedor. Gasta, tá? E lá em cima você consegue ver, ó, um canal, uma abertura na lata. Aquele canal que faz assim, ó. Tá? O que aconteceu aqui? Vou mostrar pra vocês do lado do motorista que eu desmontei. E aí você consegue ver aqui, ó, o rasgo que foi feito aqui, ó. Ó o estrago. Porque a haste separou, simplesmente quebrou. Porque aqui ele vai uns calços de borracha. Esses calços gastaram, ficou ali trabalhando com folga. E o atrito das peças ficou com folga. Essa peça ficou tendo atrito, chegou aqui, gastou as duas e quebrou, rompeu aí a haste do amortecedor. Esse é o lado do motorista, tá desmontado, né? A gente já vai aproveitar para trocar a bandeja, tá com folga lá nas buchas. Já encontramos aqui um pivô também com folga, né? Então vamos trocar. Vamos ver se encontra tudo certinho, né? Estourou lá as arruelas, estourou várias coisas. Então a gente vai ver se encontra. Ó, pode ver que chegou a pegar a haste aqui, ó, no chassi do carro. Chegou a gastar o chassi, tá? Então a gente vai ver se encontra tudo aí certinho para poder fazer a montagem dessa Trailblazer. Olha só o estado que estava o amortecedor. A haste foi encostando aqui, ó, fez esse canal aqui no suporte e gastou a haste, ó. E ela ia chegar a um ponto que ela ia partir, ó, igual aconteceu do outro lado. Aí, amortecedor novo instalado com kit, ó, coifa nova, o calço da mola, as arruelas novas. Aí aqui em cima vai o coxim, né? Aqui, ó, é que não aparece, mas ele vai um coxim aqui, uma borracha aqui e uma borracha aqui dentro, ó, tá? Para segurar essa peça. Aí tá aí, amortecedorzão instalado. E aí nós vamos instalar a bandeja, o pivô, finalizando a montagem aí.